Que merda de passe! Isso, sensacional. Pô, mas a minha foi mais sincronizada, cara. Mas lógico, você tem remeleixo. Não acho que foi bem, não? Mas não consegui ver por trás, cara. Ah, não, ainda bem. Consegui. Acho que não foi bem, não. Ah, não, você é eliminado da nossa opção. Eu seria. Que bacana. Dependeria muito da pessoa que estivesse me ajudando. Da professora. É, tinha que ser carregado pra ganhar uma nota no mínimo 6 ali. Não, pô, já fiz chiado, tem todo mundo. Então, eu também fui chiado, perguntei. Eu duro pra caramba, né? Eu saí na desvantagem então, porque nunca fui chiado. Já largou atrás do teu Pô, fala galera dos figuras. Tamo junto aqui mais uma vez. Infelizmente, nosso penúltimo dia de Copa, né? Infelizmente, hoje é dia de jogo de terceiro lugar. Top interno. O que é top interno? Top interno é estagiário mesmo em inglês? Isso. Não, eu não sabia disso, não. Então, mas você foi bem na dedução. Então, bilingue. É. Poliglota. Mas tem um filme chamado O Senhor Estagiário, que é alguma coisa intern. Que intern é... The Third Intern. É. Esse filme é muito bom. Chutei. Tudo bem. Não, pô, mas eu confesso que eu não sabia a palavra estagiário em inglês. Assim, meu inglês é bem intermediário, assim. É. Então, o meu currículo tá intermediário? Tá intermediário. Você que tá avançado. É avançado, é fluente, né? Não, eu cheguei ao nível avançado no curso de inglês. Repeti duas vezes. Mas eu cheguei. Mas, pô... Rapaziada, estamos aqui com os figuras, aqui, Janjão, mais uma vez presente aqui. Grande nota bem. E hoje, diretamente, na verdade, voltou da nossa querida Copa do Mundo, que não está ao vivo, mas está presente agora, nosso querido Floriano. Muito prazer, pessoalmente. Poxa, muito obrigado pelo convite, que eu mesmo fiz a mim, porque eu me convidei. Não, brincadeira. Não, é verdade. Mas eu estou muito feliz de estar aqui conhecendo vocês pessoalmente, conversando com vocês aqui diretamente do Rio de Janeiro. Cheguei hoje aqui no Rio de Janeiro e é um grande prazer estar presente ao vivaço com vocês aqui. Inclusive, você sabia que o Catar fazia parte dos Emirados Árabes Unidos? É mesmo? Porque Emirados Árabes Unidos são um conjunto de vários Emirados árabes que são unidos. Exato. Entendeu? Ou eram, né? Depende do país. Então, todos os Emirados se juntaram, acabaram formando um único país. O único que ficou de fora, que não decidiu entrar nessa união, foi o Catar, que se tornou um país independente. 2 milhões e meio de habitantes, mais ou menos. Então, isso foi quando? Mais ou menos 1879, né? Ah, eu já não sei te dizer em questão de ano. Mas ele é um Catar já fez parte do Bahrein, por isso que a bandeira é parecida. Ah, mas o Bahrein é um Bahrein país próprio hoje. O Bahrein é país próprio. Você sabe quem é o Bahrein? Não lembro agora. Já pulou agora. Né? Acho que é isso aí. É, não lembro agora. É legal que eu posso estar falando. Quem nasce do Bahrein o quê? É Barão, pô. É Barão. Caraca. E quem nasce no Bahrein e gosta de forró? Baião. Capital. Barão da pisadinha. Manama. Manama, isso mesmo. Porra, isso? Manama, isso mesmo. Eu sabia que era. Você acreditou no que eu falei? Qual que é a credibilidade que eu faço? Não, eu sabia que era alguma coisa. Não, assim, eu quero viajar. Tá super, nossa. Eu tô falando. Beteléu. Outro. Obrigado, senhor, por esse momento maravilhoso. Beteléu, que te boas-vindas, tá? É, tem que ver. Ah, em mim? Não, é do Janjão. Não, você que tá aí. Não, acabei de chegar. Não é assim que se recebe um convidado pela vez. A pessoa não vai na minha casa e joga um café na cara dela. A pessoa passa fake news e não quer levar o café. O cara vem aqui, é o capital do Bahrein. Tá, João Kulovic, que lá tem um rio. Vai, Jesus Cristo. Só pega de nada. Ah, foi de boa. A minha de boa. Vai. Ah, gostei. Foram de boa. É. Não, o Betelex de boas-vindas. Eu recebi. Estamos realmente formando uma belíssima amizade depois desses dois Betelex de leve. Aqui quem bate forte é o João Santana. Não, o João Santana tem técnica. Ele clança o ar. Como diz o nosso querido... Qual o ato mesmo do Sport TV? Eu esqueço o nome de vez em quando. PC. O PC Oliveira, que ele cansa o... Ele cansa o dedo pra poder dar o... Ele faz uma ação TB Gaga. É, ação TB Gaga. Não interfere na TB Gaga. Nós do Lance preparamos aqui uma seleçãozinha dos fiascos da Copa do Mundo. Das decepções da Copa do Mundo. Que ela vai vir na tela agora. Pá! Foi bem. Demorou um pouquinho, mas foi. Ali, no gol... Nós temos o Alisson, que foi justamente o que você estava falando. Ele estava falando, né? Antes da estava falando da live. Fora do ar. O Alisson é um goleiro espetacular. É um goleiro que no Liverpool é goleiro de defesa difícil. Já fez gol importante para o Liverpool. No último minuto foi um espetacular.
Mas todas as vezes que a gente foi campeão do mundo, a gente tinha goleiros, ou goleiro titular, que fazia milagre. O Marcos foi assim em 2002, o Taffarel foi assim em 94, e até em 98, para a gente chegar na final, o Taffarel também fez uma brilhante Copa. E o Alisson, para mim, na seleção, não é um goleiro de milagres. Na seleção, eu acho ele um goleiro espetacular. Faz milagres na Premier League, na UEFA Champions League, já fez gol de cabeça. Mas para a seleção, eu acho que ele não é um goleiro de milagres. Eu acho que o Ederson, talvez, fosse um goleiro para ser testado mais. Mas é o que eu sempre falei. O Tite sempre respeitou muito a questão do ciclo da Copa do Mundo, até chegar à Copa do Mundo. Mas para mim, o Alisson, na seleção, não é um goleiro de milagre. Eu acho que para uma Copa do Mundo é necessário um goleiro que faz milagre pela seleção brasileira. Van Dijk, eu não sei se eu consideraria uma decepção, sabia? Eu consideraria a Holanda como uma decepção. É, mas não ele especificamente. Eu não sei se... E eu pior que agora... Não consigo pensar. No gol do Equador, do 1-1 daquele jogo do Equador, ele foi o cara que falhou no gol do Equador. Pelo menos para mim. Serginho deve estar nos assistindo aí, sempre falou que o Van Dijk é um zagueiro muito superestimado, e eu também acho que ele é um pouco superestimado. Ele deu muito espaço pro cara do Equador chutar, aí o cara chutou, o goleiro deu rebote, porque pô, a bola foi queimando nele, e o Enem Valencia foi e fez o gol. No gol dos Estados Unidos também, os espaços, o gol saiu também no cara que se antecipou a ele. Embora o chute tenha... Não sei como é que aquele cara acertou aquele chute, que ele chutou para trás, a bola deu um efeito e entrou no gol. Mas eu tava. Eu me perdoa, mas foi algum jornalista ou algum apresentador que falou, um comentarista, não vou lembrar o nome, mas falou assim: o Van Dijk é superestimado porque ele ficou um ano sem tomar drible, ele não ia pro combate. Ele justamente dava esse espaço do atacante para ele não ser driblado. Então o atacante tinha espaço para fazer uma jogada, para abrir, para chutar pro gol. Então, ele não ia pro front, pro combate, pro drible. Que nem encarar o drible. Ele deixou o Valverde cruzar. Exatamente. E o Vini Júnior aproveitou lá e fez o gol. É, Valverde, eu posso considerar uma decepção. Além do Uruguai ter sido uma decepção como um todo, mas acho que o Valverde, tipo assim... O único que se salva foi o Arrascaeta. Impressionante. E, aliás, o Uruguai só não passou porque o técnico não botou o Arrascaeta antes. Sim. O Arrascaeta seria titular na minha seleção brasileira, se fosse brasileiro. De Bruyne, esse daí decepcionou. Ah, mas esse aí decepcionou com o microfone, sem microfone, dentro de campo. Pô, como é que o cara fala que é na última guerra? A gente tá muito velho. Imagina o vestiário, chega lá pré-eleição... Então, gente, vamos com força. Mas, a gente não tá velho? O que a gente vai ganhar? O cara tá dando uma bengala. Rapaziada, se quer pra chegar na bola, vamos tentar. Eu sei que a gente tá velho, pega a bengalinha e tenta tocar ali a bola. O maluco com 30 anos, velho. Não tem nada disso, não. É? 30 anos. Você é mais novo, tá com o cabelo branco? Ele não. Pô, pra cacete. O cabelo branco, ele tá desde cedo. Ele tá desde cedo. Vamos ver o Brasil. Esse aí. Decepção total. Total também fora do gramado. Nossa, mas tá uma perna o tal do Cristiano Ronaldo. Eu era muito fã dele. Não teria vaga no Fluminense. Qual time brasileiro teria? Não teria. Agora que o Goiás perdeu o Pedro Raul, acho que ele tem vaga. Mas no Vasco teria. No Vasco ele não teria, não. No Vasco no Grêmio teria. Não, o Vasco não teria. Não, no Botafogo. Mas eles. É, verdade. Pô, no Botafogo já é 5 até o banco, pô. O Grêmio vai levar o Soares. Vai ter Diego Souza e Soares do Correio Ataque. Imagina. Dupla pesada. Dupla pesadíssima. Dupla pesada. Nosso querido contra-ataque Uber. Contra-ataque arranque de bala. Inclusive, poderia pagar a gente aqui no lance ou a Uber. Podia. É, poderia. Isso fica propaganda aí de graça. Legal, soltou a marca. Mas fiz a proposta. É. O que mais a gente tem? Da coisa. Mas esse é pra ser forte que tá no Liverpool, né? Por enquanto, sim. É. Ainda no... Também pagaram uma nota nesse cara aí também, que pelo amor de Deus, viu? Não, saiu o dinheiro, não foi investido, não. Saiu um Ibrahimovic depois da guerra. O Ibrahimovic daquela marca chinesa que eu não vou falar. É. Que vende... Bem mais barato. Barato Servem muito. Pra mim, pagaram um valor nele. Que isso, pelo amor de Deus. Milha. O cara que mais tem jeito de caneleiro, perna de pau, que joga bola. É. Como esse cara jogou bola na carreira dele. Mas eu acho que não foi bem também com a Alemanha como um todo. Não foi bem. Eu acho que ele decepcionou nas duas últimas Copas, porque nas duas primeiras ele jogou muito, fez 10 gols, todo mundo falava depois das primeiras Copas dele, caralho, é o cara que vai passar o Pelé, o Ronaldo Fenômeno, o Closing, a artilharia de Copa do Mundo. Fez 10 gols em duas Copas, nas duas últimas fez um total de 0 gols. É, porque infelizmente não tem um Augsburg, né, na Copa do Mundo. Exatamente. Ele é o Fortuna do Düsseldorf. Ele pegou a Costa Rica, cara. Não, mas que é pior que o Fortuna. Todo respeito aí. Não, mas eu acho que... Eu acho que o Miller faz muito gol em times sem expressão na Alemanha.
E acho que o Miller é aquele cara que na pelada, você vai no rachão, assim, ele é o último a ser escolhido. Ele chega com a malícia, não, cara. Esse cara não joga bola. Rafinha é da equipe errada, com o PH. Mas ele foi uma das maiores decepções do Brasil pra mim. Foi, porque... e foi uma das teimosias do Tite na seleção. Porque o Antônio entrava melhor que ele, o próprio Martinelli entrava melhor que ele, só que o Tite tem aquele negócio. O Martinelli era a reserva do Vini. E o que mostra uma contradição do Tite, desculpa, Tite, mas eu vou criticar mesmo. É, o que mostra uma contradição do Tite, porque ele botou o Rodrigo todo o tempo no meio e o Martinelli na ponta, e quando precisou, porque o Martinelli entrou bem todos os jogos. Pô. Quando precisou botar o Martinelli, ele não botou, ele botou o Rodrigo. Mas... E eu colocaria o Martinelli de ponta direita no lugar do Rafinha sem problema nenhum. Apesar de achar que eu acho que o Antônio eu acho que o Antônio entrou bem em todos os jogos também. Então eu acho que o Tite também, mais uma vez, pecou pela teimosia como ele pecou em 2018. Pô, o que me incomoda no Tite, cara, é que ele dá muita voz pra gente que o torcedor não quer ouvir. É... Kleber Xavier Filho, César Sampaio. É. Pô, meu irmão, a gente quer ouvir o técnico da seleção brasileira. A gente não quer ouvir, tipo, ele divide muito a questão da oratória, né? É. A gente quer ver na coletiva você, Tite, o representante máximo da... responsável por liderar a equipe da seleção brasileira na Copa do Mundo, na Copa América, em todas as competições. A gente não quer ouvir o Kleber Xavier Filho, o César Sampaio, todo respeito a eles que têm sua história, são profissionais competentes ali. Eu fiz a aposta lá que se eu perdesse os gols eu ia entregar os presentes, tá aqui, ó. A faixinha, eu vou entregar com o maior prazer do mundo, que você seja muito feliz com essa faixa, mas que eu tô botando uma energia negativa pra amanhã, tô. Não tem energia como. Negativa pra amanhã. Amanhã tá com a gente, Floriano? Amanhã, putz, meu voo é de manhã. Mas se eu for convidado, eu estico. Eu dou uma mudadinha na passagem. Se o chefe autorizar... Quem tá entrando aí? Só foi falar em Argentina. Só entrou chegou. Pra ganhar presente. Pode só falar. Grande Mariana. Só entrou pra ganhar presente. E aí, meu querido? Como é que você tá? Prazer, viu? Gabriel. Tá posto ou só tá fraquinha? Tá perfeito. Quer brigar pro Serginho? Obrigadão. Não. Então, aí, deixar claro que a do Serginho tá aqui também, ó. Ele pediu pra ir pro carnaval ano que vem. Pra sair nos bloquinhos aqui no Rio de Janeiro. Grandíssima badá. Vai sair pro carnaval de manga. De manga, né? No Rio de Janeiro, para Rio de Janeiro, o carnaval. O frio dos Alpes Carioca, né? Absurdo. Achei isso daqui uma foto de respeito. Vem aqui só pagar presente. É. Mas é isso aí. Canta o do Marrocos aí, tá? Pronto. Marbita alará, Mashrika alanuai, Omtada somtadi walima, Omtada omtada walima. Esta feca o time, Lilo la unwan, Bela collegiana. Una croata. Quem começou o jogo? Deu merda. Valeu, gente. Valeu, gente. Valeu, gente. Tamo junto.